Fala galera do nosso canal, eu sou o Juninho e galera, já estão vendo aí que eu tô aqui no carro, já viram pelo título? Sim, já vai deixando muito like e se inscrevendo no canal agora, porque tá começando mais um campeonato de futsal aqui em Londrina. O nosso time é RB Calau, Apeu, Morica Show, Tamarana não tá no nosso time. Inclusive vamos jogar contra o Tamarana hoje. Então galera, você que gosta de jogo real, você que é novo no canal e tá vendo esse jogo real aqui, se inscreve no canal, só tem conteúdo top, 2 vídeos por dia, beleza? Hoje é a nossa estreia no campeonato de Cambé. Vamos lá jogar com o nosso time RB Calop, um campeonato muito disputado. Vocês se lembram que no último campeonato a gente ganhou a final em cima do time do Tamarana? E hoje vamos estrear o campeonato contra o time do Tamarana de novo. Espero que não dê briga, né? Eu sempre apanho nesses jogos reais, espero que, por favor, hoje eu não apanhe, porque eu tô muito cansado. Se eu também não jogar, talvez se eu tiver meio cansado, galera, eu vou avisar no final do vídeo, porque realmente eu estou muito cansado. A gente gravou 5 vídeos hoje à tarde, eu tô queimado, cansado demais, tô muito cansado. Em um vídeo a gente chutou 30 vezes no gol, então minha perna tá desse tamanho, tô muito cansado. Vamos ver o que, que vai acontecer. Você que quer mais vídeo desses, você que quer que continue eu gravando esse campeonato, tem que bater muito like e deixar nos comentários. Eu quero que vocês deixem 4 mil comentários de inscrito. Hashtag continua gravando, beleza? Aí eu vou continuar gravando o campeonato que a gente vai ter agora. Então, galera, fiquem aí com próximas cenas, bastidores e tudo mais. E bom jogo pra gente. Você que acredita que a gente vai ser campeão, torce pela gente. A gente tá... faz 5 campeonatos que nossa equipe entra ou em Londrina ou em Cambé e a gente é campeão. Então, galera, se você acredita que a gente vai trazer mais esse título, deixa agora também nos comentários. Vamos, vamos, vamos. Tchau. Galera, mais uma vez ele vai perder pra mim, porque ele é meu pato. Ele é meu pato. Você acha que você vai ganhar aqui hoje? Mano, quem é o FIFA? Você acha que você vai ganhar aqui hoje? Tá pipocando, tá falando de FIFA, tá pipocando. Ó, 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 olha o tênis dele. Quando eu vou colocar tudo seu, erro, teu. Horrível, horrível. Você vai ver, ele vai pipocar de novo. Só posta vídeo que ganha. Todo vídeo eu ganho, ó. Eu vou postar. Por que você não postou um vídeo que você perdeu toda essa partida de FIFA? Mano, você só posta vídeo. Ele tá falando de FIFA, eu tô falando de jogo de vida real. É obrigação do seu time ganhar. Mano, você, tem... você era do meu time. Tem... você não quis ser do meu time porque você não quis. Tchau. Seu... ai, beleza? Pessoal, você comenta aí se o Matheus, o nome dele é Matheus, joga bem. Se ele é bonito ou feio, vai, coloca. Olha bem, olha bem. Olha lá, Matheus. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, vai. Passa, Matheus!
isso, rapaz? Mas que é isso, rapaz? Eu pego também. Todo jogo é meu aposto. Falando pra...